Vocês estão prontos pra dormir? Não. Sim. E é isso, gente. Que comece a nossa noite. Gente, eu escutei barulho. É sério. Leonardo. É Emily roncando. Leonardo, não é a Emily roncando. Ô, Robson, você tá dormindo acocado, mano. Robson é a pessoa que mais dorme no trem que eu já vi na minha vida. Eu tô dormindo em pé, velho. Mano, eu escutei barulho. Na onde? Aqui. Então vai lá resolver. Você e eu vou sozinho? Eu vou lá. Sabe? Vamos lá, eu e tu. Vai, vamos lá. Ah, não, você não vai dormir no meu joelho nem filho. Leozinho, deixa o pessoal dormindo aí, mano. Vamos lá resolver, Heitor. Tá. Porque, tipo assim, É um gato, o barulho mano. veio de lá, mano. A gente fica, tipo, aqui. O que é aquilo, mano? O que é aquilo ali, velho? Eu não faço ideia. Tô tentando dar um zoom pra ver se eu consigo enxergar. Pelo misericórdia, Leonardo! Meu zoom pegou! É uma pessoa, uma pessoa!